Fala, impressionadores! Mais uma aula de Power BI e essa aula vai ser iradíssima porque eu vou te mostrar como é que você pode construir o seu portfólio de projetos de Power BI de forma 100% gratuita. E você pode botar no currículo, você pode apresentar na sua empresa, pode apresentar para um possível cliente. Muitas possibilidades com essa aula irada. Então, lembra de ficar comigo até o final da aula e se você quer mais conteúdos desse tipo, para te ajudar a se destacar com Power BI, já senta o dedo no like porque assim eu entendo que é um tipo de conteúdo que você gosta e eu trago mais aqui conteúdo nesse sentido aqui no canal. E aí, se você quer mais conteúdo de Excel, VBA e Power BI, não esquece de se inscrever, porque todo dia tem conteúdo novo de Excel, VBA e Power BI. E aqui na descrição também deixei um link de um mini curso de dashboard para você poder montar um dashboard justamente para poder incluir também aqui no seu portfólio. Então, sem mais delongas, bora começar o nosso conteúdo. Bom, é o seguinte, então a ideia aqui da aula de hoje é te mostrar como é que você consegue construir, digamos assim, uma espécie de sitezinho para ser o seu portfólio de projetos do Power BI. E a primeira coisa que a gente precisa entender é a importância disso, que é o seguinte, assim como um arquiteto tem o portfólio de projetos de design de interiores que ele fez, a gente consegue também ter um portfólio no Power BI. Assim como um fotógrafo tem que ter um portfólio para apresentar para os seus potenciais clientes e tudo mais, a gente também pode fazer. Então, cara, portfólio, geralmente a gente acha que é para arquiteto só, ou para designer, ou para fotógrafo, só que a grande verdade é, todo mundo que tem projetos, todo mundo que tem coisas que conseguiu construir para mostrar, vai tender a conseguir se destacar mais do que quem não tiver, porque você já consegue mostrar resultados, você já consegue mostrar o que você fez, você já consegue gerar valor e você já consegue mostrar que você vai conseguir ajudar aquela empresa ou aquela pessoa que você está tentando fechar algum negócio, ou a empresa que você está tentando fazer um processo seletivo, ou então aquela empresa onde você quer implementar o Power BI e você quer mostrar o potencial do Power BI. Então vamos lá, a grande ideia aqui do portfólio vai ser a gente conseguir colocar dentro desse portfólio os projetos que a gente fez, ou seja, os dashboards em Power BI. E a primeira coisa que você pode falar assim, ah, não, mas eu nunca fiz nada em Power BI, nunca fiz nenhum projeto, não trabalho em nenhuma empresa, nunca fiz nada. Cara, pode ficar 100% tranquilo. Você não precisa começar com um portfólio de projetos no Power BI tendo feito, sei lá, milhões de dashboards dentro da sua empresa ou feito projeto com não sei quem, não sei onde. Não, você pode usar os próprios dashboards que você aprendeu aqui no nosso canal do YouTube da Hashtag para colocar no seu portfólio. E aí você pode mencionar que é justamente um dashboard ou uma base de dados que você pegou no nosso canal, você pode mencionar isso no seu portfólio também sem problema nenhum. A grande questão é você conseguir mostrar o que, que você já fez e conseguir gerar valor com aquilo, conseguir mostrar o que, que você sabe fazer. Claro, você pode pegar os dashboards que você aprendeu aqui no canal, mas você não vai pegar o gabarito da aula e botar direto no seu portfólio. Claro que não. O mínimo que você deve fazer é assistir a nossa aula onde a gente ensina a criar um dashboard em Power BI, fazer todo o passo a passo, porque aí você vai ter construído aquele dashboard. Você consegue bater no peito e falar, ó, eu fiz isso aqui, eu consigo replicar isso aqui do zero, eu entendi o passo a passo de tudo que eu precisei fazer para chegar até o resultado final. Então, eu quero vocês construindo o portfólio em Power BI, mas eu não quero ninguém pegando o gabarito pronto e já colocando como se você tivesse feito. Você tem que fazer, pode... É para ser igualzinho mesmo. Só que você tem que ter feito do absoluto zero. Combinado? Então vamos lá, qual que vai ser a grande ideia aqui? Eu vou primeiro deixar um dashboard aqui como gabarito para você usar, que é esse gabarito aqui, do dashboard de compras. Então, o que eu quero que você faça também depois da aula? Procure no YouTube lá, dashboard de compras, hashtag treinamentos. Tem a nossa aula passo a passo, quase, sei lá, 2 horas de aula, ensinando tudo, desde o zero, a construir esse dashboard de compras aqui. Show? Então, você vai depois da aula assistir e fazer, mas você pode já baixar o gabarito para já ir praticando junto com a gente aqui. Show de bola. Então, com esse gabarito, o que a gente vai fazer? Deixa eu voltar aqui dentro do meu navegador. Então, é o seguinte, para você criar um portfólio, você está literalmente criando um site para você poder compartilhar com outras pessoas. Só que esse site tem opções pagas para criar site, tem opções gratuitas. Obviamente, a gente vai querer começar com o gratuito. Não tem porque a gente ficar gastando aqui muito dinheiro, dado que a gente está começando, construindo o primeiro portfólio e tudo mais. E vai servir, vai atender a gente muito bem, você vai ver. Então, é o seguinte, uma opção gratuita e muito tranquila de criar um site é o Google Sites. E aí, o que é o Google Sites? Assim como tem o Google Drive, Google Sheets, Google Docs, todas as ferramentas do Google que estão dentro do Google Drive, também tem o Google Sites. Então, quando você entra no Google, olha só, você vai entrar no Google, e aí aqui do lado, no canto superior direito, vai ter aqui os aplicativos, que tem o Gmail, Google Docs, Google Drive, Google Slides, Google Meet, Google Forms e o Google Sites. E é nele que você vai clicar, e ele vai te levar justamente para essa página do Google Sites. E como é que vai funcionar essa página do Google Sites? Seguinte,
Ele te dá duas opções. Ou você pode pegar algum template de site pronto para editar, ou você pode criar um site em branco do zero. Então deixa eu te mostrar a primeira opção de pegar um template pronto. Você pode ver aqui do lado direito, na galeria de modelos, ele vai te mostrar todos os modelos. Tem um modelo aqui de, se não me engano, de portfólio. Ó, portfólio de fotos, ó, pessoal aqui, portfólio. Você pode clicar aqui nessa opção. O que ele vai fazer? Ele vai já te mostrar um template de site editável. Então você pode começar a editar a partir de agora com as suas fotos, com as suas informações, com tudo que você quiser editar, trocar, deletar ou adicionar informações aqui, mexer tudo que você quiser. Então, aqui ó, olá, meu nome é X, tal, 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 ele te dá alguma opção, você pode botar uma foto sua aqui, trabalho selecionado, você botar alguns trabalhos que você fez. Então, parece bacana aqui esse modelinho, mas eu quero te mostrar como criar um do zero, a gente vai ver como eu coloco a imagem, como é que coloco os dashboards e tudo mais. Então, deixa eu voltar aqui e a gente vai criar um site do zero. Então, vou sair aqui da galeria de modelos de sites, vou clicar aqui no site em branco. Show de bola. Só que apesar de a gente estar criando um site em branco, é sempre legal você ter alguma coisa para se inspirar, porque é muito difícil, a gente não tem inspiração nenhuma e tentar conceber uma ideia de um site e tudo mais do zero. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai justamente... Eu vou te dar um modelo aqui para você seguir, mas você pode fazer igual, porque é um portfólio aqui, é um site de portfólio, e a ideia é que você faça ou igual, ou você pode adaptar de acordo com o que você quiser, se você quiser, se tiver alguma ideia, alguma criatividade um pouquinho diferente, pode ficar 100% à vontade, mas eu vou te dar um modelo que você pode seguir igualzinho se você quiser. E aí, para seguir esse modelo, como é que vai funcionar? A gente vai ter aqui o nosso site, a gente pode colocar título, a gente vai poder colocar alguma imagem, a gente vai poder colocar aqui... A gente vai poder incorporar algumas coisas, por exemplo, colocar um dashboard para a pessoa poder interagir com ele e assim por diante. Então, a primeira coisa que eu quero colocar aqui dentro do nosso site é como se fosse uma foto de cabeçalho dele. Então, eu preparei aqui para a gente, dentro do PowerPoint, um cabeçalhozinho para a gente usar dentro do nosso site. Tranquilo? E aí, como é que vai funcionar? Então, esse PowerPoint vai estar aqui nos arquivos da aula. Então, não esquece de vir aqui nos arquivos da aula e vai ter aqui justamente... o PowerPoint para você poder baixar e poder utilizar, e também vai ter esse dashboard de compras para você poder baixar o gabarito aqui, lindo, perfeito, maravilhoso, para você conseguir também já treinar para colocar no seu portfólio aqui. Lembrando, para você divulgar o seu portfólio oficial, lembra de fazer o dashboard do zero na aula que a gente ensina, mas aqui já está disponível para download, para você já usar de gabarito, para você treinar para construir o seu portfólio. Então vamos lá, aqui dentro do PowerPoint eu fiz esse cabeçalhozinho, e aí só para te mostrar como que eu fiz esse cabeçalho, de forma... breve, é o seguinte. Então, basicamente, coloquei um retângulo azul aqui atrás. Coloquei uma imagem que remeta aqui justamente a informação de análise de dados. Então, só você pesquisar. Tem alguns sites que te ajudam aqui a você conseguir pegar imagens gratuitas. Deixa eu te dar alguns exemplos aqui. Então, deixa eu abrir aqui o meu navegador. E os dois sites que você pode pegar, por exemplo, fotos, tem o Unplash. Unplash, você vai pesquisar aqui por Unplash. E dentro aqui do Unplash, você pode pesquisar aqui por fotos. Então, sei lá, Analytics, ou Business Intelligence, Power BI, Reports, Análise de Dados e tal, você pode colocar essas imagens ali. E o outro site é o FreePic. Então, você pode pesquisar aqui pelo FreePic e você pode utilizar imagens que você pegou dentro dele. Então, por exemplo, vou jogar aqui Business Intelligence. Opa, Business Intelligence. E aí você vai justamente usar as imagens que você conseguir encontrar aqui, grande maioria é gratuita, olha só, aquela imagem que eu tinha colocado lá no PowerPoint, perfeito. Show de bola. Então, coloquei aqui um títulozinho para você poder usar. Se você quiser usar esse mesmo modelo que eu estou usando, você só vai ter que baixar essa fonte aqui, que é uma fonte chamada Barlow Condense, que está escrito aqui, e aí é uma fonte que ela não vem instalada para a gente, então é só você pesquisar no Google fonte Barlow Condensed, aí você instala ela para poder usar dentro do seu PowerPoint, beleza? E coloquei aqui imagenzinha, Alan Pinheiro, especialista em Power BI, coloquei uma foto minha num cantinho redondo. Aí só para te mostrar como é que eu coloco a minha foto com esse cantinho arredondado, deixa eu criar um slide novo aqui, ó, botão direito, novo slide, deixa eu importar minha foto aqui para você ver. Então, inserir, imagens, deixe dispositivo. Então, eu vou pegar aqui a minha imagem no meu computador, então, ó, foto alone, vou clicar em inserir e vou colocar a minha foto aqui. Aí, quando você for colocar a sua foto, deixa eu só, acho que ele deu uma zoadinha aqui, deixa eu só tirar tudo que tinha atrás no fundo. Vou clicar aqui, vou deletar esse título, deixa eu jogar a foto um pouquinho para cima, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Show, beleza, foi. Então, tenta usar uma foto sua sem fundo, que aí vai ficar um pouco melhor ali em termos de visual. E para você colocar aqui a sua imagem circular, primeiro, o que é legal você fazer? Você vem aqui na guia formato de imagem, que aparece quando você clicar nela, você vem em cortar, e cortar para demarcar forma, que aí você vai colocar no formato direitinho.
E aí você vem aqui, por exemplo, tem a elipse, tem essa bolinha aqui no fluxograma, então você clica aqui na bolinha, que ele já vai ficar mais em formato de bolinha. Show? Beleza. E aí você pode colocar aqui, na guia inserir, um formato, e aí você pode colocar uma elipse, ou de novo, essa bolinha aqui embaixo no fluxograma. Deixa eu colocar aqui. Vou colocar uma elipse mesmo. E aí, para colocar a elipse no formato de bolinha, é só você segurar o Ctrl, o Shift e puxar, que ela vai ficar no formato de bolinha. Beleza. Então, ó, Ctrl, Shift, aumenta que vai ficar no formato de bolinha. Só que, duas coisas. Eu quero colocar o Along na frente. Então, ó, botão direito no Along. Trazer para frente, beleza. Só que eu quero colocar ele redondinho, direitinho. Ele está um pouquinho mais aberto do que a bola. A bola tem que estar um pouco mais arredondada. Na verdade, o Along tem que estar um pouco mais arredondado. Então, eu vou clicar aqui no Along, formato de imagem, e vou clicar nessa opção de cortar. Por quê? Porque ele vai mostrar como está cortado e eu posso editar esse corte. Está vendo que ele está tipo, cortado tipo uma elipse? Por isso que o Along está mais aberto do que redondo. Então, eu vou diminuir aqui um pouquinho e eu vou tentar deixar mais ou menos do tamanho aqui dessa bolinha para ficar cortado direitinho. Show, cortar, beleza, já ficou ali um pouco mais direitinho, aí você pode ir descendo com a setinha para baixo, para ficar por dentro, aí agora eu só vou clicar aqui no, deixa eu só jogar o Along um tiquinho para baixo, só para eu clicar aqui nessa bolinha, clicar na forma de formato, e você pode alterar a cor dela, colocar um azul escuro, colocar uma cor que te agrade, e colocar o Along, no caso você, aqui na frente, beleza? Então, só uma opção aqui para você colocar aqui nesse formato de bolotinha para ficar visual, e aí você pode colocar aqui dentro do seu, dentro desse primeiro slide, show? Repara que esse slide, eu deixei uma gordurinha aqui na parte de baixo e na parte de cima, porque quando a gente coloca a imagem lá no site, ele corta um pedaço da parte de cima e ele corta um pedaço da parte de baixo. Por isso que eu deixei uma gordurinha, deixei uma sobra aqui, tanto em cima quanto embaixo. E aí, o que eu faço com esse cara? Eu basicamente vou selecionar esse slide, apertando o atalho Ctrl T para selecionar tudo, botão direito, e eu vou clicar em salvar como imagem, que eu vou conseguir juntar todos esses componentes dentro de uma imagem para colocar lá no nosso site. E deixa eu colocar aqui na aula de hoje, eu vou colocar na área de trabalho, por exemplo, ó, colocar aqui imagem, portfólio, e vou salvar a imagem. Pronto, salvei a imagem. Agora a gente vai voltar lá no nosso site, cadê o sitezinho aqui? Show! E aqui a gente vai colocar a nossa imagem. Só que eu não vou usar essa parte que ele destina para um cabeçalho, por quê? Porque eu, Alon, reparei que quando eu coloco uma imagem dentro desse cabeçalho, ele começa a desconfigurar. Você abre no celular e a imagem fica completamente cortada, fica ruim. Então, eu vou deletar essa parte de cabeçalho que ele coloca aqui. Então, ó, só clicar aqui do lado esquerdo, excluir cabeçalho. E eu vou colocar o quê? Vou colocar uma imagem aqui dentro. Então, eu vou clicar aqui em imagem, fazer upload. E aí você vai colocar a imagem no seu computador. Cadê? Área de trabalho, imagem, portfólio, abrir. Show de bola. Agora ele vai colocar a imagem aqui pra gente, só que a gente vai aumentar aqui, ó, pra direita, pra ficar aqui exatamente do tamanho que a gente quer. Bem largo aqui pra caber no nosso site praticamente inteiro, que é o máximo que ele coloca aqui. Show de bola. E aí você pode dar um nome aqui pro seu site aqui em cima. Eu vou colocar aqui, portfólio, Alon, YouTube. Ok, perfeito. Já virou o nome aqui do meu site, aqui do meu documento do site, perfeito. E a partir de agora que a gente vai começar a fazer, a gente vai começar a colocar os elementos do site. Então qual é a primeira coisa que eu quero colocar? E aí uma possibilidade, que foi o que eu fiz aqui no gabarito. Coloquei uma outra imagem e um textinho explicativo do que é o site para ficar bem intuitivo. Então vou colocar uma outra imagem aqui embaixo, no canto esquerdo, vou vir aqui então em imagens, e aí ao invés, você tem duas opções, você tem a opção de fazer upload de uma imagem que você já tenha, ou você pode selecionar uma imagem que você pode pesquisar por aqui dentro do próprio Google. Então, por exemplo, ó, vai vir aqui nessa opção de selecionar imagens, você pode vir aqui em pesquisa de imagens Google, e você pesquisa aqui, por exemplo, ó, Business Intelligence. Show de bola. E ele vai fazer tipo a pesquisa no Google para te dar algumas opções. E aí você pode escolher alguma foto, ou você pode pegar naqueles sites gratuitos lá, Freepik e tal, mas só para fins de exemplo aqui. Então eu vou clicar nessa foto, que lembra aqui uma análise de negócio ou alguma coisa um pouco mais tecnológica, mais visual. Vou clicar aqui nela, inserir no meu site, ele vai colocar aqui embaixo pra gente. Se você quiser aumentar um pouquinho, diminuir um pouquinho, você pode ficar à vontade. E aqui do lado eu quero colocar uma caixa de texto. Então eu vou clicar aqui na opção de caixa de texto, só que eu quero colocar essa caixa de texto aqui dentro. Vamos ver se eu consigo, ó. Cliquei e arrastei aqui para dentro. Show! Agora o que eu vou fazer? Aqui eu vou colocar um texto de exemplo, mas você pode colocar o texto que você quiser. Vou colocar aqui, por exemplo, portfólio de projetos em Power BI. Traço. Dashboards de diversas áreas desenvolvidos para
a tomada de decisão. Essa página contém meus 5... Aí você coloca lá quando você tem. Meus 5 dashboards realizados. Sei lá, compras, produção, vendas, marketing, financeiro. Compras, produção, vendas, marketing, financeiro. Perfeito. Claro que aqui estou dando só um exemplo. Você pode elaborar um pouquinho mais, você pode explicar qual que é o objetivo, como que isso pode ajudar a pessoa que está lendo, seja um recrutador, seja alguma pessoa da sua empresa e tudo mais. Vou clicar aqui nesse texto, vou só aumentar aqui um pouquinho a fonte, para uns 12 ou 13, deixa eu aumentar aqui, ó. Vou colocar 13, e a fonte eu vou trocar para uma que eu gosto um pouquinho mais, que é essa Montserrat. Montserrat, normal, perfeito. Show de bola. E aí, vamos lá. Então, estamos construindo aqui justamente o nosso portfólio. Coloquei aqui essa primeira parte. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho o tamanho dessa imagem. Beleza? Só para ficar alinhado. E a partir de agora, o que a gente vai começar a fazer? A gente vai começar a colocar efetivamente os nossos dashboards aqui embaixo. Então, para colocar os dashboards aqui embaixo, primeiro, eu vou colocar uma linha que vai separar essa parte daqui e vai separar da próxima parte, que aí vai ser o texto onde eu começo a explicar sobre o dashboard. Então, só uma linhazinha que vai separar os blocos, as seções do meu site. Então, eu vou clicar aqui embaixo, deixa eu ver aqui. Aqui embaixo, você rola um pouquinho para baixo no menu lateral, você vem aqui em divisor, e ele vai colocar um divisor de informações aqui. Show! Agora, eu vou escrever um texto para explicar o que vai ser meu dashboard que eu vou colocar. Então, vamos colocar dentro do site esse dashboard de compras. Então, vou só primeiro explicar um pouquinho sobre esse dashboard. Então, vou clicar aqui em caixa de texto. Cadê? Caixa de texto. Aí, vou colocar aqui, ó, dashboard compras. Aí, você pode selecionar o texto e vir aqui, ó, em estilos de texto e deixar ele marcado como título. E aí, já fica num títulozinho bem bacana aqui, num formato um pouco mais bacana. Você pode trocar a fonte aqui, ó. Vou colocar a fonte Montserrat. Cadê aquela Montserrat boladona? Tá aqui, Montserrat. Eu vou colocar em semi-negrito, já que é um títulozinho. Show de bola. Eu vou colocar mais uma caixa de texto aqui embaixo. Dashboard de compras. Deixa eu só aumentar aqui já um pouquinho o tamanho do texto. Ó, tamanho 13. Colocar aqui a fonte Montserrat para já ficar bonitinha. Show. Dashboard de compras realizado para a empresa. Aí você pode, enfim, dependendo se puder colocar ou não. Para a empresa, hashtag Eletro. Estou inventando aqui o nome da empresa. Para a hashtag Eletro, com base de dados importada do Excel. Esse dashboard tem como objetivo realizar análise dos indicadores do setor de compras como. Aí você pode colocar aqui no formato de listinha. Então, vou clicar aqui, ó. Cadê? Lista com marcadores. E aí vamos ver os indicadores que a gente calculou. Custo total, enter. O que mais? Lead compra, vai botar aqui tempo médio entre compra e entrega. Depois, atraso da entrega, tempo médio de atraso nas entregas. O que mais? Aí você vai colocando aqui as opções. Custo mensal, lead time, saving por fornecedor. Você vai colocando aqui saving por fornecedor, etc. e tal. Você vai colocando os detalhes. Aí eu vou dar enter aqui uma vez, ele vai colocar o próximo detalhe da lista, mas agora eu quero finalizar o texto sem colocar mais nenhum indicador. Vou dar enter mais uma vez, que ele vai sumir com a lista, e vou colocar aqui. Abaixo, você pode conferir o dashboard de forma 100% interativa. Show! E aqui embaixo a gente vai colocar o nosso dashboard. Como que eu vou colocar o dashboard no site? Você vai ver aqui em dashboard de compras, no dashboard que você fez, e você tem que vir dentro da sua conta do Power BI Online. Alô, não tenho conta do Power BI Online. Tranquilo, pode ficar de boas, que aqui na hashtag você está sempre amparado. Então, aqui na descrição do vídeo você vai ter o link para criar uma conta gratuita no Power BI e colocar no seu dashboard dentro do Power BI Online de forma 100% gratuita. Então, depois da aula, é só você vir aqui no link da descrição, que vai ter a aula onde eu ensino você a criar essa conta, fazer a publicação do dashboard e tudo mais. Mas uma vez que você veio aqui na sua conta do Power BI Online, fez login, e aí você vai lá, vai procurar o seu dashboard, cadê? Está aqui em dashboards, dashboard de compras, você vai clicar aqui no seu relatório, e a gente vai pegar o link do relatório. Então você vem aqui em arquivo, inserir relatório, publicar na web. Beleza? E aí, essa opção é pública, né? Então, Alan, eu vou, sei lá, quero usar dados de um dashboard que eu fiz para uma empresa. Como é que eu faço? Aí daqui a pouquinho eu comento sobre isso também, beleza? Como é que você faz com, se tem dados sigilosos e tudo mais. Então, você vai copiar aqui esse link, que é o link do seu dashboard, que você poderia mandar para qualquer pessoa.
mas a gente vai colocar ele, que a gente chama de embedado, incorporado. A gente vai colocar ele dentro do site para a pessoa poder interagir com ele. Então, você vem aqui em incorporar, e você pode usar o URL ou um código, o HTML, que também tem essa opção, mas vamos colocar aqui o URL que já vai funcionar direitinho. Então, Ctrl V na URL, ele vai perguntar aqui, você quer em formato de relatório, que ele vai, às vezes, sei lá, pedir para fazer login, alguma coisa assim, ou você quer colocar justamente a página inteira. Vou colocar a página inteira, inserir, e aí a pessoa já vai poder visualizar o dashboard por aqui, de forma 100% interativa. Olha só, está carregando os dados, colocou o dashboard bonitinho e funcional para a gente. Então, vamos lá. Colocamos aqui o nosso dashboard. O que a gente vai fazer agora? A gente ainda tem alguns detalhes para ajustar aqui, para fazer dentro do nosso portfólio, mas vamos ver como é que ele está ficando, o nosso site. Então, eu vou clicar aqui na opção de publicar. E quando clicar em publicar, você vai colocar qual que é o seu endereço da web. Então, você vai colocar aqui o seu endereço, como é que ele vai ficar? Ele vai ficar aqui, ó, sites.google.com. Aí, no meu caso, eu estou usando o meu e-mail da hashtag treinamentos. Então, vai ficar site.google.com/hashtag treinamentos. No seu caso, vai estar outra coisa, beleza? E aí, você vai definir o que vai ficar depois da barra. Vou colocar aqui, portfólio, along, YouTube. Você pode colocar o que você quiser aqui, contanto que ele permita. Olha só, ele falou, o nome contém palavras proibidas ou reservadas. Vou colocar, ao invés de YouTube, vou colocar YT, que aí remete a YouTube. Só estou colocando aqui um nome qualquer, beleza? Então, meu site vai ficar site.google.com/hashtag treinamentos/portfólio-along-youtube. E aí, aqui embaixo eu vou colocar quem pode ver meu site. Quero que todo mundo, quero que seja público. Então, vou clicar aqui em gerenciar. E aí, vou colocar aqui, ó, embaixo em alterar as configurações. E aí, eu quero que o site publicado, todo mundo possa ver. Então, aqui, ó, vou clicar nas configurações, público. Pronto, qualquer pessoa na internet pode encontrar o site e pode abrir ele. Concluído. Pronto, vou clicar em publicar. O que vai acontecer agora? Publicou. Você pode clicar aqui embaixo em visualizar ou você pode clicar aqui em cima para copiar o link do site publicado. Então, ó, cliquei aqui na opção de link, copiar link, agora você vai abrir o site e vai deixar ele bonitinho para você. Pronto, olha só, o site já está 100% funcional. Em 10 minutinhos aqui a gente fez um site, ó, mamão com açúcar. Claro, o site você pode incrementar ele, você pode deixar ele... Porra, você pode deixar fazer um site da NASA aqui, mas a gente está fazendo um site aqui relativamente simples, nosso primeiro portfólio, porque o importante é a gente montar um negócio visual, bacana, que vai conseguir ajudar a gente a se destacar. Então, ó, portfólio de projetos, está aqui bonitinho, portfólio de desenvolvido em Power BI. Aí você pode ver assim, ah, Alon, aqui esse texto ficou meio pequeno. Aí você pode ir lá na sua página, aumentar um pouquinho a fonte e tudo mais. Ó, dashboard de compras realizado para a empresa hashtag Eletro, com base de dados importada do Excel, não sei o que, não sei o que lá. E olha só, dashboard 100% interativo. Deixa eu colocar em tela cheia, apertando o F11 aqui. E aí, pessoal, pode clicar aqui, ó, ano de análise, 2020. Então, é um dashboard 100% interativo que ela pode usar como se estivesse usando um computador, como se estivesse abrindo o arquivo do Power BI, mas ela está utilizando por aqui. Então, ó, qual fornecedor eu quero analisar? Fornecedor Atlas, fornecedor Minerva. Qual comprador eu quero analisar? Quero analisar Camila, quero analisar Carolina e assim por diante. Então, está 100% visual, 100% interativo aqui o nosso dashboard. Perfeito. O que mais dá para a gente ajustar aqui dentro do nosso site? Deixa eu voltar aqui. Vou fechar aqui o nosso site. Outras coisas que dá para a gente ajustar. Você quer, por exemplo, quando você está montando o portfólio, deixar o seu contato. Então, aqui embaixo, quando você passa o mouse na parte inferior, ele te dá essa opçãozinha aqui, ó, de adicionar rodapé. Então, eu vou clicar aqui em adicionar rodapé. E aí vai ser o rodapé que vai ficar ali o tempo todo no teu site lá embaixo. Então, vou mostrar aqui. Portfólio. Portfólio criado por Alon Pinheiro, traço especialista em Power BI. E aí, de novo, vou aumentar aqui um pouquinho. Vou selecionar o texto. Aumentar aqui um pouquinho a fonte para, sei lá, 11. Colocar a fonte em Montserrat, famoso Montserrat. Opa, foi? Beleza, Montserrat. Ó, portfólio criado por Alon Pinheiro, especialista em Power BI. Ou então, dashboards desenvolvidos por Alon Pinheiro, especialista em Power BI. Aqui embaixo eu vou deixar meu contato. Então, ó, contato, aí vou colocar aqui, e-mail, exemplo@exemplo.com, telefone, aí você vai deixar seu telefone, 21999999, show. Beleza. Então, tá aqui, a partir de agora, esse rodapé vai ficar o tempo todo no site. Como é que você faz para colocar as modificações para atualizar?
você tem que publicar de novo, senão ele não vai atualizar com as modificações que você fez. Então você vai clicar em publicar, e agora uma vez que você vai fazer modificações aqui dentro do seu site, ele vai te mostrar, olha só, Alon, você vai fazer modificações. Então do lado esquerdo, você tem o rascunho da página que você criou agora, atualizada, com as modificações, e aqui do lado direito ele vai te mostrar justamente o site como que ele está atualmente. Então se você tiver ok com as modificações que você fez, clica aqui em publicar, perfeito, e ele vai publicar aqui já com as modificações que você pediu. Aí você pode vir aqui, copiar site publicado, copiar link, e aí você dá um Ctrl V aqui, bonitinho, e aí lá embaixo, olha só, nem sempre ele atualiza na hora, porque a gente já tinha, a gente tinha acabado de abrir ele, então às vezes tem que dar um refresh aqui, um update, tem que dar um F5 aqui para atualizar, e daqui a pouquinho, ó, já foi, lá embaixo apareceu dashboards desenvolvidos por Alon Pinheiro, especialista em Power BI, contato e tudo mais. Show! Mais uma coisinha que eu quero te mostrar como é que a gente faz, é, por exemplo, quando você coloca o site, sempre aparece, ó, tá vendo quando tem a aba aqui dentro do nosso navegador? Do lado do Google, do site do Google, tem a logo dele. Do lado do Power BI, tem a logo do Power BI e assim por diante. A gente pode colocar a nossa logo ali para aparecer no site. Como que a gente faz isso? Vem aqui em configurações, imagens da marca, e aí você vem aqui embaixo nessa opção chamada de Fave Icon. Então você vai vir aqui, fazer upload de uma imagem, eu vou fazer upload da imagem da hashtag, por exemplo, logo hashtag, e abrir. Então isso vai fazer, vai modificar a logo que aparece aqui em cima. Você pode modificar a logo que aparece dentro do site, do canto superior esquerdo do site também. Então você pode vir aqui em logotipo, fazer upload, e está aqui, ó, logo hashtag, abrir. Show, coloquei as logos aqui. Você vai fechar, vai clicar em publicar, e aí eu vou publicar aqui com as modificações que eu fiz, perfeito. E agora ele vai carregar todas as modificações que eu fiz lá para o site publicado. Vamos ver aqui o link do site, copiar, vou colocar aqui numa aba anônima, Ctrl V para a gente ver se foi direitinho, olha só. E aí de novo, ele pode demorar um tiquinho ali para carregar as modificações, então você dá mais um atualizar aqui rapidinho, que a gente ainda está fazendo as modificações. Está aqui, ó, Portfólio Alon YouTube, está aqui a logo da hashtag que eu acabei de mostrar no logotipo, e aquele Fave Icon que a gente conseguiu colocar a nossa logo dentro do nosso navegador. Então está aqui o nosso site, claro, você pode ir colocando mais informações aqui embaixo. Como é que eu faço para colocar mais informações aqui embaixo? Você vem lá embaixo, opa, esse aqui é o gabarito, deixa eu voltar aqui. Nosso editor, beleza? O que você pode fazer para colocar mais dashboard? Você vem aqui embaixo, olha só, e aí você coloca lá mais um divisor, mais uma caixa de texto, e aí você vai colocando lá, olha só, dashboard, só, produção, e aí você coloca lá, texto em formato de título, deixa eu colocar aqui, ó, formato de título, você coloca lá, Montserrat, e aí você vai colocando todos os seus dashboards aqui, perfeito. E a partir disso, você vai ter um portfólio completo dos seus projetos. Então aqui com esse portfólio, olha só, olha que irado. Você acabou de criar em 10, 15 minutinhos o seu portfólio com todos os projetos que você fez. E aí você consegue fazer o que com isso? A grande ideia é a gente usar o portfólio para mostrar o que a gente sabe fazer para alguém. Então algumas possibilidades. Possibilidade número 1. Alon, eu ainda estou desempregado, eu estou procurando me recolocar, estou procurando meu primeiro emprego, coisa do tipo. Cara, isso aqui é um baita diferencial para você colocar no seu currículo. Quantas pessoas colocam um portfólio no currículo ou mostram um portfólio para o recrutador, mostram um processo seletivo? Cara, praticamente ninguém. Então, você mostrar o seu portfólio, você basicamente vai estar alguns passos, muito espaço aí na frente de muitos concorrentes aí que podem bater no peito e falar que sei Power BI, que não sei o que, que fiz um monte de coisa. Só que aqui você está mostrando efetivamente os projetos que você fez, você consegue mostrar de forma prática para a pessoa e gerar valor para ela. Então, primeiro, você pode colocar no seu currículo, mostrar ele em processos seletivos. Segundo, você pode mostrar para o pessoal na sua empresa. Muita gente chega e fala assim, Alon, minha empresa ainda não usa Power BI, eu não sei como implementar, como dar esse passo. Cara, pega o portfólio e mostra justamente para o pessoal da sua empresa. Fala, olha só, esses aqui são alguns projetos que eu fiz, olha que legal que dá para... que eu acho que daria para implementar de repente, ó. Dashboard aqui, e aí você vai mostrando tudo que você fez, ó. Deixa eu dar um F11 aqui para ficar em tela cheia. Vai mostrando, olha só, dá para automatizar os processos, dá para a gente conseguir fazer essas análises de forma visual, intuitiva, dá para a gente automatizar para atualizar todos os dias automaticamente às 10 da manhã, coisa do tipo, e aí você vai mostrando todas as possibilidades que o Power BI
pode gerar de valor. Então, dentro da sua empresa, você pode mostrar para o pessoal também poder se inspirar, ou se você pretende fechar projeto de consultoria, alguma coisa do tipo, com cliente para projeto de consultoria de BI, de Power BI, você consegue mostrar o portfólio que você já fez, inclusive para projeto de consultoria, é como se você estivesse fechando um projeto com um arquiteto. Você vai querer ver o portfólio da pessoa, mesma coisa, pessoa que vai ver, vai fechar um projeto contigo, você muito provavelmente vai querer... ela vai querer que você mostre o portfólio. Mas, cara, principalmente mercado de trabalho, cara, praticamente ninguém faz isso. Então, você fazendo isso, você vai estar na frente aí de 99% das pessoas. Claro, a pessoa pode ter mais conhecimento que você, mas isso aqui já vai te dar um baita diferencial, porque você está realmente mostrando e gerando valor, e não só falando e falando e falando o que, que você sabe, o que, que você não sabe, você está realmente mostrando o que, que você fez. Alan, como é que eu faço para construir meu portfólio com casos reais, além dos que vocês comentam aqui no YouTube? Cara, você pode fazer o seguinte... Se você já trabalha em uma empresa, já fez dashboard para a sua empresa e tudo mais, cara, minha recomendação, você pode, dependendo do caso, usar os dashboards que você fez para colocar no seu portfólio com algumas condições. Primeiro, você precisa pedir autorização para a empresa, mas segundo, antes de pedir autorização, você tem que deixar claro que, ó, vou chegar aqui na minha empresa e falar assim, ó, cara, eu queria colocar esse dashboard que eu desenvolvi aqui para o nosso setor aqui de produção, não sei o que, eu queria colocar ele no meu portfólio. Só que aí você avisa, se for tranquilo por vocês, eu coloco no meu portfólio, mas deixando 100% claro que eu mudo todas as informações, troco tudo, todos os nomes, todos os números, para botar com valores 100% fictícios, que aí você realmente não está mostrando dado sensível de nenhuma empresa, você troca o nome da empresa, você troca tudo para não parecer nenhuma empresa, não ter dados sigilosos ali de ninguém, tranquilo? Então, você pede autorização, justamente comenta que você vai trocar. E aí, depende aí, claro, do pessoal da sua empresa se vai autorizar ou não, mas você fala que vai mudar tudo, as chances são que dá para realmente você conseguir utilizar. Então, cara, pega isso aqui, pega os dashboards todos que a gente ensina no canal, pega, se você conseguir, tiver alguma planilha, algum amigo que precisa de ajuda, sempre tem aí alguém que precisa de ajuda para construir algum relatório, alguma análise, alguma coisa assim, vai fazendo e vai construindo o seu portfólio de projetos, mas principalmente, começa. Começa com os dashboards que a gente ensina aqui no canal, que já são vários e vários e vários. Participa dos intensivões de Power BI. Cada intensivão de Power BI, a gente constrói aí, geralmente, 4 dashboards diferentes, então já tem muito conteúdo aí para você conseguir criar o seu portfólio. Espero muito que você tenha gostado, de verdade, isso aqui sem dúvidas. Me conta aqui nos comentários se você acha que isso não ia te ajudar, isso vai te ajudar a se destacar. Comenta aqui nos comentários o que você acha dessa aula. Se você quer mais conteúdo desse tipo, deixa aqui embaixo para eu saber sinceramente o que você achou. Se você quer mais conteúdo sobre isso, de portfólio, de criação, de case, para você conseguir se destacar ainda mais no mercado de trabalho. E deixa o like, porque se você gostou da aula, provavelmente mais pessoas vão gostar. E quanto mais likes o vídeo tiver, mais o YouTube entrega esse conteúdo para várias pessoas. Então, deixa o like, se inscreve no canal para receber conteúdos novos de Excel, VBI, Power BI todos os dias. E não esquece que aqui na descrição vou deixar o link de um mini curso de dashboard para você também poder montar o seu próximo dashboard e já poder também colocar no seu portfólio. Espero que tenha gostado. Deixe aqui o seu comentário que eu quero de coração saber o que você achou. Fiz essa aula com muito carinho para vocês e a gente se vê na próxima aula.